Nossa, como eu adoro fazer esse tipo de lista. Aquela lista de filmes que ninguém fala, filmes esquecidos e filmes muito bons. E o melhor, ó, na Netflix. Fica até o final, beleza? Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito bem. Meu nome é Dimas e vocês estão em mais um Invasão HQ. E é com muito prazer que eu venho mais uma vez fazer uma lista de filmes esquecidos na Netflix. Aqueles filmes meio renegados, as pessoas não falam muito, sabe? Mas são filmes muito bons que você tem que assistir. Então, antes de continuar para essa lista, vamos fazer aquele. Vamos dar aquele like coletivo? Caceta, mano, like aí, todo mundo junto, pessoal, porque o like ajuda a gente a entender que você gosta e ajuda a espalhar esse conteúdo pela internet e também nos ajuda a chegarmos mais rápido aos 400 mil inscritos. Então participe desta campanha 400K. Também siga-nos no Instagram, o link está na descrição, ok? Bom, pessoal, esses filmes são muito bons. O primeiro deles se chama O Crime do Padre Amaro. Esse filme é de 2002 e eu quero falar o seguinte: se você é muito religioso, especialmente católico, talvez você não curta muito. Esse filme, ele é muito bom, ele é inspirado num livro do mesmo nome, ok? Ele é um filme que conta a história basicamente de um padre que possivelmente ele terá ali algum tipo de relacionamento com uma moça da igreja. E é muito interessante porque essa moça, ela tem conflitos internos a respeito da sexualidade, ela não aceita muito o fato dela ter desejos, né? No caso, ela acha que é um pecado, que vai pro inferno, e ali acaba acontecendo algumas situações, só que também tem um pano de fundo que tem o cartel ali que sustenta a igreja, vai falar um pouco sobre isso, um padre que defende essa ideia e outro padre que se opõe a isso, então também tem essas subtramas. Um filme muito interessante, muito bom, com mais de 86% de aceitação das pessoas. É um filme bem bacana, pessoal. Vale a pena demais assistir O Crime do Padre Amaro na Netflix. O número 2 é um filme de ação, ok? Sabotagem. Ele voltou para Netflix, só que as pessoas não falam muito desse filme. Ele é um filme de 2014 que tem o Arnold Schwarzenegger, o grande Exterminador do Futuro, né? E esse filme, ele é um filme básico de ação, não tem nenhum roteiro genial, mas é um filme muito bacana se você quer ver uma coisa mais compromissada e um filme bom, ok? Esse filme, ele conta a história aqueles esquadrões de narcóticos, sabe? Aqueles caras que chegam ali para desmantelar os cartéis e tudo mais. Eles fazem um negócio desse logo no começo do filme, eles prendem um chefão ali do narcotráfico e tudo mais, só que acontece que eles apreendem logicamente uma grana muito grande e acaba sumindo misteriosamente 10 milhões de dólares. E aí vem aquele mistério: aonde foi parar essa grana? Eles começam a sofrer uma outra investigação por parte de uma outro tipo de polícia, ao mesmo tempo que alguns componentes desse esquadrão ali do narcóticos começam a morrer misteriosamente. E ali vem mais um mistério para ser solucionado. É um filme bem bacana de ação, com um final bem legal, bem eletrizante, e o Arnold Schwarzenegger muito bem, como sempre, nos papéis que combinam com ele, logicamente. Assistam Sabotagem. Antes de continuar, lista no final do vídeo, tudo bonitinho, com os datas, nomes originais, tá bom? Se você quer printar a telinha, vai para lá pro final da lista. Bom, o próximo se chama Boas Maneiras. É um filme de 2017, bem diferentão esse filme, um filme nacional, e é um filme que eu fiquei impressionado com, assim, o roteiro dele. Eu gostei demais desse filme, ele é diferentão, como eu disse. Pode ser que no começo você não se afeiçoe tanto, mas ele tem uma história bem interessante. É um filme que tem a Marjorie este ano fazendo um papel muito bom de uma moça que está grávida e ela tá sozinha, tem um problema que ela teve com o marido e tudo mais, e ela quer contratar uma outra moça para trabalhar com ela ali na casa dela, ajudando-nos a fazeres, inclusive na gravidez, que tá bem complicado para ela e tudo mais. E essa moça que vai trabalhar na casa dela é uma moça bem introspectiva, bem quietona, fala pouco e tudo. E ela começa a perceber que tem algo estranho com a Marjorie, né? Eu falo Marjorie porque me lembra melhor. E ela começa a notar que tem algo estranho, ela gosta muito de carne, né? E esse filme vai se transformando num terror psicológico, um suspense psicológico, bem diferente, um roteiro bem amarrado que vai te deixar bem imerso, assim, principalmente depois dos 30 e poucos minutos. Eu gostei demais desse filme, eu vi esses dias, nunca tinha visto, achei que foi um grande acerto do cinema nacional, que eu vejo pouco, estou descobrindo muito ainda o cinema nacional. Se você quer assistir um filme diferente, um tanto introspectivo, mas muito bom na Netflix, Boas Maneiras, é um filme super escondido lá, as pessoas também não falam muito desse filme. O próximo é O Fotógrafo de Mount Townsend. Bom, isso aqui é outro nível de filme, ok? Isso aqui é um puta filmaço também, que as pessoas não falam muito. Época da Segunda Guerra Mundial na Áustria, uma base militar ali dos nazistas. O que acontece é que eles mantêm pessoas presas ali, e ali vocês vão entender que algumas pessoas têm um fetiche absurdo de fotografar as maldades que eles fazem com as pessoas. Já não bastava fazer a maldade, fotografar para ficar vendo depois. Bom, eis que um dos fotógrafos que era forçado a fazer esse tipo de trabalho pro soldado é o Mário Casas interpretando esse cara. É uma história real, inclusive, e o Mário Casas está demais nesse filme. Ele, a caracterização dele foi esplêndida, ele emagreceu de tal forma. Meu, interpretando, o cara é muito bom mesmo, ok? E o que acontece é que ele começa a fotografar, ele tem a ideia de começar a guardar os negativos para talvez um dia provar todas aquelas atrocidades que eles cometiam naquela base.
base, e ali vai se desenrolando uma trama muito tensa em alguns minutos, emocionante em outros. Você tem que ver esse filme tem mais de nota 7 no IMDb, vale a pena demais assistir. O Fotógrafo de Mount Townsend é um filme muito bom na Netflix e totalmente perdido ali, escondido, as pessoas não falam muito. O próximo é Quanto Vale. Quanto Vale é um filme mais recente, de 2021, já indiquei, as pessoas não deram muita bola, mas é um drama muito interessante também, uma história real. O que aconteceu foi que na época que caíram lá as Torres Gêmeas, aquele atentado que teve nos Estados Unidos e tudo mais, conta um pouco dos bastidores, né, do que aconteceu, né, e depois, como é que ficaram as famílias. Então, junto com um elenco incrível ali, o Michael Keaton, ele está no elenco, ele interpreta o advogado que, por parte do governo, ele tem que fazer as contas de como serão feitas as indenizações para ajudar as famílias. Só que eles chegam numa ideia absurda de indenizar conforme a renda que a família tinha. Então, se a renda da família era pequena, eles vão receber uma renda menor, uma indenização menor. Se a família era uma família mais rica, vai receber uma indenização maior. Então, isso é um tremendo absurdo, lógico. E ali, ele vai sofrendo vários desafios. Ele é bem frio, bem calculista. E tem um outro personagem que aparece no meio da história para contrapor a tudo isso. É uma história bem emocionante, uma história real, que eu, particularmente, na época que eu assisti, eu não conhecia esses bastidores, né, que tinha acontecido ali. Muito bom esse filme, com um roteiro incrível, com uma edição muito boa. Eu acho incrível a edição desse filme, pessoal. Vocês têm que assistir. É um filme muito bom na Netflix também ali, meio esquecidinho na Netflix. Esse filme, pra mim, teria que estar no Oscar, sério, de verdade, é muito bom. E o último dessa lista é Gun City. Gun City é um filme espanhol muito legal também, que conta basicamente a história de um grupo de policiais na década de 20, que eles são incumbidos por investigar o desaparecimento de umas armas, na verdade, um roubo muito grande de armas, que pode ameaçar de alguma forma ali alguns tipos de empresas e tudo mais. Ao mesmo tempo, acontece um fato que foi real, inclusive em Barcelona, na década de 20, sobre os sindicalistas lutando pelos direitos dos trabalhadores e tudo mais, em contrapartida, as empresas não querendo aumentar os salários, um problema que eles tiveram muito grande ali naquela época, e eles começam a desconfiar, inclusive, de alguns sindicalistas que te roubaram essa arma. O filme, ele é de ação, ele é muito violento em alguns momentos, tem muita briga de rua, é um filme que tem uma fotografia muito bonita, muito bem coreografada, as lutas, inclusive. Eu acho esse filme muito bom, também não é o melhor roteiro do mundo, ok? Mas é um filme muito interessante, e esse é completamente esquecido na Netflix, é de 2018. Vale a pena demais assistir esse filme. Gun City é um filme muito bom na Netflix. Gostaram dessa lista? Eu espero de coração que sim. Se não gostou, não tem problema. Eu vou deixar mais uma aqui, lista de filmes picantes na Netflix, e mais uma lista de filmes muito bons na Netflix para você se deliciar, e volto amanhã para falar de um lançamento. Então fica com a gente, se inscreva no canal, beijo no coração de todos, até a próxima. É nóis!